o rei que se tornou animal. Nabucodonosor reinou por 43 anos na Babilônia. Ele é reconhecido por ter invadido diversas nações, incluindo Judá, e destruiu Jerusalém, seu templo, e levou em cativo a população. Também realizou muitas obras de construção na cidade de Babilônia, tornando a nação a mais rica do Oriente. Porém, adorou deuses pagãos, e era orgulhoso e soberbo, como a vez que construiu uma estátua própria gigante e ignorava Deus. Após anos, Nabucodonosor ficou demente, foi expulso da cidade e passou a viver nos campos comendo capim igual aos bois por 7 anos. Porém, ele se arrependeu e reconheceu o Deus de Israel, morrendo em paz. Por isso, ele é lembrado por ser